Fala galera, beleza? Aqui é o Onyx e tamo de volta aqui galera com mais um vídeo. Dessa vez aqui trazendo mais um unboxing e não sei se vocês já perceberam, mas sim, eu estou gravando o áudio por cima do vídeo. Por quê? Porque ultimamente eu tô tendo uma sorte com o vídeo do unboxing que tá todo saindo com o áudio fudido, né? Então, esse aqui não foi diferente. Tô aqui gravando o áudio por cima só pra falar pra vocês aí que essa unboxing eu gravei semana passada, antes do jogo, né? Porém eu já postei a gameplay do jogo aí. Postei a gameplay do jogo, só que não postei a unboxing por causa desse problema. A ideia é só agora que eu tive um tempinho de gravar o áudio por cima, então tá aí. Vou deixar o link da gameplay aqui embaixo, se vocês ainda não viram. Fiz lá os minutos iniciais do modo campanha, beleza? E ainda essa semana eu vou trazer uma gameplay aí do modo zombies, então fiquem de olho aí no canal e é nóis, beleza? Então, se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar seu like, compartilhe o vídeo, se você se inscreve no canal se não for inscrito, assim você não vai perder mais nenhum vídeo, beleza? Comentem abaixo o que acharam do vídeo e é nóis. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo, valeu, falou e...